Muito bem. Então, deixa eu só apresentar aqui a temática e aí a gente começa. Creio Sim, que você por favor. primeiro, né? É, na apresentação sou eu primeiro, mas fala um pouquinho sobre a ideia da apresentação, sobre os temas. Beleza. Quem está aí, então, nossa ideia é apresentar para vocês, a partir de dois vieses, dois pensadores, o Sócrates no pensamento clássico grego, antigo, e o Francis Bacon no pensamento moderno, a temática do conhecimento humano, a partir do conhecimento científico ou não, mas pelo menos um pouco mais fundamentado na razão, e, por outro lado, também os limites do conhecimento humano e as especulações do senso comum. Seria essa base teórica. Mas a gente também está aqui colocando como pano de fundo o cenário atual, obviamente, né? Como a gente já conversou em outras vezes, a gente está sempre fazendo essa ligação, essa ponte entre as teorias e a prática, entre a nossa vivência também do dia a dia. Então a gente vai falar um pouco sobre esse tema que a gente colocou, se a ciência ela é de fato dispensável no momento em que a gente está aí tentando, por exemplo, descobrir qual é a melhor maneira de lidar com uma pandemia e tantas narrativas, né, surgem, tanto científicas, religiosas e de senso comum, para lidar com esse problema. Então, a gente vai balizar essas discussões primeiro nas teorias e depois a gente vai discutir um pouco sobre a aplicabilidade dela na prática e o quanto que vocês querem também contribuir, trazer as questões aqui na nossa live, beleza? Ok, para todo mundo, podemos então. Deixa eu só ver se alguém falou alguma coisa aqui. Só os doidos foram. Só os doidos foram. Ah, tá, para balada, né? Bom, beleza. Então, eu acho que é isso, né? Sim. Então, Então acho que vamos lá. podemos, né? É, começar Podemos. falando um pouquinho de Sócrates, apresentar o cenário, né, que ele vivia e também um pouquinho dele. Acho que a primeira coisa que a gente precisa entender de Sócrates, que pode parecer relevante, mas eu acredito que não é, é saber que ele não deixou nada escrito, né? Sócrates nunca escreveu nada, né? A gente conhece Sócrates por meio de Platão. Então é um Sócrates platonizado esse que a gente conhece, né? Então, Sócrates sempre foi um homem do estudo, né? Um homem da ciência, a ciência, aquela ciência grega, a ciência que a gente pode tentar conhecer ela, talvez sem essa pegada de ciência que a gente tem hoje, né? Que no mundo grego, muito antigo, e as pessoas, elas faziam ciência, elas faziam a filosofia a partir da conversa. Tinham as escolas, né? As escolas filosóficas e os professores lá, os mestres, eles tinham seus alunos e eles passavam um conhecimento e um conhecimento que vinha na primeira escola pela natureza. Eles conheciam as coisas a partir da natureza. Ou seja, a gente tem aqueles filósofos chamados na natureza que vão encontrar o princípio de todas as coisas na água, no fogo, no ar. No Aperon, que seria aí, eu acredito que é uma coisa mais próxima do conhecimento que Platão tenta buscar, porque o Aperon, a gente pode pensar ele como algo que não é definível, que não se define, né? E aí é quando já dá um salto para a filosofia de Sócrates, que é onde Sócrates vai colocar no pedestal aquela ciência que a gente começa a conhecer hoje, né? Que é a ciência sem uma pegada de opinião, né? A opinião, ela tem o valor do senso comum, ela não tem o valor científico. E muitas vezes era o que reinava ali no contexto em que Sócrates vivia. Por que eu falo isso? Porque ele batia de frente com um grupo de filósofos que eram denominados sofistas, né? E aí é onde o Sócrates, ele faz a sua grande ascensão como pensador, como um inovador de uma filosofia. Porque os sofistas eram aqueles que ensinavam, né, uma sabedoria e um conhecimento que não se importava com a verdade. Os sofistas, eles queriam ensinar algo, vamos supor que, acho que a gente pode dizer que eram os primeiros, foram os primeiros a capitalizar o conhecimento, né? Eles começaram a vender suas aulas, eles recebiam para ensinar retórica. E o Sócrates, ele não, ele nunca cobrou nada para ensinar, ele não tinha propriamente uma escola. Mas ele fazia filosofia no meio da polis, né? Na cidade, no estado em que ele morava ali. Ele fazia com os jovens, ele era o influenciador
E ele ia justamente contra esses sofistas. Né? Porque para Sócrates, o conhecimento que importa é o conhecimento último das coisas. E aí isso a gente vai conhecer muito mais em Aristóteles, em Platão e depois em Aristóteles, ele vai aperfeiçoar essa ideia de conhecimento último das coisas, chegar na essência das coisas, mas Sócrates é ele que vai introduzir então esse pensamento de que não basta conhecer por cima, né? Não basta você simplesmente dizer que algo é bom, mas você precisa dizer o porquê algo é bom. E aí é onde ele instaura o seu método, e foi o primeiro filósofo que ok, gente, um beijo. E aí, Sócrates é o primeiro filósofo que ele coloca um método de conhecimento, um método para você chegar a um conhecimento. Ou seja, ele vai introduzir nesse ensinamento e nessa busca de conhecimento o seu método da ironia. Né? Quando ele começa a indagar as pessoas, quando ele começa a perguntar para as pessoas o porquê elas acham que aquilo é certo ou porquê aquilo existe, enfim, ele começa a fazer o questionamento do porquê, né? Ah, então, Bruno, por que que você, o que que você acha que é o belo? Ah, o belo é X. Tá, mas por quê? Ah, por que isso? Mas por quê? Porque, então, esse método é que ele vai usando e depois desse método ele indaga o seu interlocutor a entrar no método da maiêutica. A maêutica nada mais é do que a pessoa tirar de dentro de você a verdade desse conhecimento. É, e é legal pensar também que a mãe dele era parteira, né? Trabalhava como parteira, e é ela que influencia, esse trabalho dela que influencia esse método da maêutica, porque é dar a luz ao conhecimento. Então, ele utilizou da profissão da mãe para fazer esse método de dar vida, dar luz a um conhecimento verdadeiro, a um conhecimento científico. E aí, por fim, nessa introdução, eu acho que a maioria das pessoas sabe que Sócrates, ele morreu, né, por defender esse conhecimento científico, por defender que a verdade ela pode ser conhecida em sua última instância, e por isso ele foi condenado, foi acusado dele ser sofista, porque ele fazia a perdição da polis, ele fazia a perdição da juventude ali do local, e por isso ele morreu tomando cicuta, após ser colocado em um tribunal com os mestres do conhecimento da época. Acho que essa é a nossa introdução, dá para conhecer basicamente sobre ele. E aí, para quem tiver interesse de conhecer mais, eu acho legal procurar por Giovanni Reale. É um autor que eu usei lá na introdução à filosofia, que dá uma base de história da filosofia bem legal. Sim. Muito bem. Então, assim, vou pegar o gancho, apresentar rapidamente também o Francis Bacon e tentar fazer essa ponte aí, principalmente na ideia de método, né? Uhum. Porque ele também introduz um outro método, claro, que é um método nesse momento científico. Mas vamos falar que o Francis Bacon, ele está vivendo ali entre a transição do século XVI e do século XVII, e muitas inovações científicas, descobertas, teorias novas apareceram no momento em que ele vivia. Três impactaram definitivamente o pensamento dele, inclusive ele vai usar disso para catapultar outras invenções que poderiam aparecer. E aí ele meio que se frustra, porque parece que ele percebe que a ciência podia muito mais, só que por estar presa nessas conceituações clássicas, inclusive uma delas é a socrática, e aí é interessante a gente trazer esses dois lados, porque como na última live nós vamos nos encontrar em alguns momentos, mas a gente também vai se afastar em outros, ele vai dizer então que essas três invenções que eu vou dizer, a impressão, a pólvora e a bússola, são as três invenções que para ele significam muito. Primeiro, as impressões no campo das letras, no campo do discurso, né? O quanto que isso pode facilitar o encontro de outras pessoas de teorias científicas. E, ao mesmo tempo, também de outras teorias que, naquele momento, ele não vai se fiar tanto. A segunda, que é a pólvora, ele vai dizer o quanto que isso impacta no campo da ciência. Então, ele coloca, por um lado,
das letras, né, no campo da linguagem. Depois, ele vai falar da ciência, mas ele vai falar também, principalmente, da pólvora no campo da militar. Do quanto que isso fortalece, então, todas as discussões, inclusive políticas, que vão surgir a partir desse momento, seja mais à frente ali com Hobbes e as teorias políticas modernas mais robustas, elas se baseiam na ideia de que o Estado pode se fortalecer a partir de uma invenção científica, que é o armamento com pólvora. Né? E então, todos os usos disso. Inclusive, eu vou voltar nessa ideia de que ele vai chamar de natureza naturante, que ele vai dizer que a natureza ela tem que ser explorada no seu último grau. Então, a pólvora não é só para armamento. Mas já já eu volto nisso. E também, por último, a bússola, que vai facilitar as navegações, o entendimento, inclusive, até geográfico. E aí ele vai dizer, bom, essas invenções elas provam que a capacidade humana ela é muito gigantesca para conhecer a natureza e usar dessa natureza a seu favor. Ou seja, não tem um limite, inclusive, esse é interessante de falar, porque quando se descobre, por exemplo, aristotelicamente, alguma coisa, até no que é uma das críticas que ele vai fazer, no livro principal dele, que já vou falar também. Mas quando Aristóteles, ele descobre, ou pelo menos, na verdade, não descobre, ele categoriza a natureza, ele está dizendo que nós só podemos fazer isso. Ou seja, ele para na categoria da natureza, mas ao mesmo tempo ele não percebe, está passando alguma coisa perto de casa, mas ao mesmo tempo ele não percebe que ele poderia ter ido além, e até as últimas consequências, ou seja, espremer a natureza nas suas máximas potências. Inclusive, essa ideia de potência para o Francis Bacon é diferente de potência para o próprio Aristóteles, mas também já falamos disso. Então, apresentando essa ideia de que para ele a ciência é importante nesse sentido. E aí ele vai dizer, vai se posicionar de uma maneira muito, como eu vou dizer, extrema em relação ao empirismo. Porque para ele a natureza ela existe em favor da vida humana. Então, não há nenhum medo, inclusive, não há aqui, nesse momento, nenhuma negação de divindade também, mas não há nenhum medo em que eu explore a natureza a favor da melhora da vida na Terra. Então, se essa natureza ela foi entendida como um dom de uma divindade, essa divindade colocou a natureza a nosso favor para que a gente explore essa natureza, né? Não só do jeito que ela está, mas senão essa divindade também não apresentaria tudo aquilo que essa natureza pode ser também. Então, se a divindade quisesse que a gente só usasse a natureza do jeito que ela está, ela não apresentaria a natureza com as potencialidades que ela tem. Então, ir ao extremo da a gente vou usar a palavra exploração porque funciona se a gente não pensar como a gente fala de exploração da natureza hoje. Mas se a gente explorar as capacidades naturais em seu extremo, claro que a gente não está pensando, ele está pensando aqui, por exemplo, em escassez, não é? Longe disso. Inclusive, é um momento em que está descobrindo que a natureza ela é muito ampla, né? Rica, e não se pensa em escassez ainda. Mas o que acontece? Ele precisa estudar ali política, ele precisa se envolver, inclusive, porque para você se tornar um estudioso clássico nessa época, você precisa não só estudar filosofia, você precisa estudar muitas coisas, inclusive se envolver com política. E aí, para isso, ele precisa de financiamento. E por causa de problemas de financiamento de outros políticos, ele inclusive tem um probleminha ali individual, que é ele vai ser acusado de corrupção. Ele aceitava dinheiro de políticos, não no sentido de usar desse dinheiro para corromper pessoas ou para roubar, nada, mas é para aceitar esse dinheiro para seus próprios estudos, porque ele entendia também que o dinheiro, nesse momento, era em favor de todo mundo. Uhum. E já vou voltar nisso também, quando ele vai falar que, por exemplo, o que ele está aprendendo e como qualquer cientista aprende, aplica e desenvolve, não pode ser para seu bel prazer, para uma autossatisfação. Ou, no seu momento quase aristotélico, assim, para você desenvolver um sistema e apresentar esse sistema pronto para as pessoas. Então, isso não é ciência. A ciência ela não é algo que orienta o ser humano a encontrar algo
fechado, e depois que sistematizar esse encontro, você apresenta isso em livros, em obras, e tendo, como por exemplo, à frente dele fez o Hegel, dizendo, pronto, agora terminei, e só vocês aprenderem isso aqui. Então, essa seria a introdução também aqui minha. E a gente vai passar por esses temas sim. Bem mais calmamente. Tranquilo. E agora? Eu acho que a gente pode falar um pouquinho sobre a questão da ignorância. Sim. E do senso comum, porque daí a gente fala do conhecimento em seguida. Uhum. O que você acha? Não, pode ser. Porque eu estava pensando aqui, também porque eu não falei na introdução sobre a máxima, né, de Platão, do só sei que nada sei, e que isso eu deixei justamente para falar agora, porque é interessante fazer essa ligação, de trazer para hoje, né, para esse conhecimento verídico e o senso comum. No meio sempre tem, às vezes, a nossa posição, né? A nossa posição pessoal, a nossa história de vida, ela sempre nos influencia a algum conhecimento. E muitas vezes, nesse meio de que a gente se direciona para algum conhecimento, a gente não se importa que conhecimento é esse, se ele é de fato verdadeiro ou não. Então, nós nos influenciamos nessa busca de uma verdade, né, de um conhecimento verdadeiro. E aí, quando Sócrates ele começa a usar essa máxima de só sei que nada sei, e é de fato essa ironia que ele vai entrar nas conversas, nos argumentos com os sábios da época, ele queria dizer que, na verdade, a única coisa que ele sabe, que ele tem conhecimento, é que ele não sabe de nada. E por ele não saber de nada, ele é sempre passivo diante do conhecimento, ou seja, ele sempre precisa aprender mais. E se você que julga saber algo, com certeza você sabe mais que ele, e ele precisa aprender com você. E aí, no método da maiêutica, na pergunta, no porquê, ele acaba virando o jogo, provando que a pessoa que dizia saber de tudo, na verdade, dele diante desse conhecimento. Deu uma paradinha aqui. Voltou? Voltou. A pessoa que dizia saber de tudo... A pessoa que dizia saber de tudo, no final, se contradizia e acabava aprendendo com a humildade sábia dele, né? Que dizia não saber de nada. Então, isso é, na verdade, tirar fora todos os seus preconceitos, tudo aquilo que você acha que sabe, porque Sócrates sabia que ele era sábio, mas ele se colocava como alguém que precisava aprender. Então, ele não se deixava influenciar nem pelos outros e nem por si mesmo. E aí, quando a gente pensa no cenário atual, quando a gente pensa nesse método socrático, talvez, de ser aplicado, a gente acaba vendo que muita gente, muitos, se a gente for falar jornalistas, né, que hoje têm feito matéria, têm feito pesquisas, na verdade, eles não estão preocupados em passar um conhecimento que tenha um cunho de verdade ou não. Não, eles querem passar informação, e a informação nem sempre é verdade, né? Às vezes não existe essa preocupação com a verdade, não. O que importa é informar. E às vezes também ninguém quer nem saber como se informa. A informação simplesmente é jogada, você filtra da forma que você quiser e acabou, né? E isso tem muita influência onde? Nas nossas escolas, né? Nos métodos de aprendizagem, porque a gente hoje vive também uma cultura de que é errado você dizer que não sabe de algo. Ao contrário, você precisa sempre provar que você sabe mais. E quando você quer provar que você sabe mais do que o outro, você acaba dizendo e provando que você não sabe de nada. É isso. Então, hoje a gente faz, eu acredito, que é um caminho inverso daquilo que Sócrates propôs, do que ele fez, do método que ele apresentou pra gente, e a gente vem pegando isso e jogando fora, fazendo o caminho contrário, né? Quanto mais a gente quer provar que a gente sabe, que a gente tem conhecimento, menos a gente sabe. Porque a gente entra numa bolha, né? E aí... Esse conhecimento de Sócrates é importante para aquilo que você falava hoje, né? Diante da política, diante do conhecimento da natureza, que aí Bacon ele vai e aprimora isso de uma forma fantástica, né? Sim, e eu estava pensando aqui dois pontos do que você disse, eu acho que se conectam diretamente ao Bacon, que é a primeira, a questão do conhecimento. O conhecimento ele tem que existir em função do ser humano, né? Isso é o ponto em que se conecta. É claro que, por exemplo, Sócrates vai internalizar esse conhecimento, tá dentro do ser humano, né? Mas o Bacon não, tá na natureza, tá dizendo que o conhecimento tá fora.
claro, aqui eles se separam, mas é primordial que eles ambos partam da ideia de que o conhecimento é importante. Mas também é importante, acho que também eles se conectam, quando ele vai dizer, o Bacon vai dizer que é preciso limpar a mente. Enquanto o Sócrates está dizendo lá da importância da ignorância, né? Você tem que limpar a mente para que... Eu até costumo fazer essa brincadeira, né? Não tem condições de você comprar móveis novos para uma casa cheia de móveis. Então você precisa limpar tudo, tirar todas as coisas da mente para trazer essa novidade. A mesma coisa acontece com Bacon quando ele vai dizer: nossa mente, ela está poluída por ídolos. Uhum. E é nesse momento que ele vai fazer a teoria dos ídolos, que ele vai falar da teoria dos ídolos, que ele vai fazer esse apontamento da ideia de que nós somos todos cheios de, não uso essa palavra, mas vocês entenderem melhor quem está acompanhando, de preconceitos, né? E alguns deles estão arraigados dentro da gente, que a gente nem percebe que eles são frutos de experiências outras que não científicas. Porque se a gente tem que abrir a mente para experiências, no caso do Francis Bacon, científicas, a gente tem que tirar de dentro dela todas as verdades que nós colocamos ali, que não vem, não advém da experiência científica, que vem de superstições, que vem de... E aí ele vai dando o nome dos ídolos. Eu queria apresentar, não sei, acho que vou apresentar um por um, eu trouxe alguns exemplos atuais para ver se a gente conversa, e aí, se você quiser, entre um exemplo e outro, trazer alguma contribuição, uhum, acho que vai ficar interessante. Beleza. O primeiro ídolo que o Francis Bacon vai trazer é o ídolo da tribo. E ele vai falar que esse ídolo, ele é meio que comunitário, né? Ele advém da formação social, sociocultural. Ele está tão arraigado que ele faz parte da formação do indivíduo. Mas não de uma formação individual, de uma formação cultural mesmo. E aí, a gente tem essa mania de humanizar todas as coisas que estão ao nosso redor. Ou seja, usar a mesma régua que a gente usa para falar do ser humano, a gente usa para falar de todas as coisas que são naturais. Exemplos bem básicos, nesse sentido, são quando a gente metaforiza a realidade. O dia está triste, o céu está chorando, né? São maneiras da gente administrar sentimentos nossos, colocar sentimentos nossos em manifestações naturais. Um antropomorfismo. Esse antropomorfismo. Essa é uma das maneiras, mas uma maneira interessante que o Bacon vai dizer é que a gente também faz paralelismos. A gente costuma fazer algo que funciona na minha cultura, na minha experiência individual e cultural, e aí eu faço esse paralelo com tudo, né? Só porque funcionou aqui, só porque eu penso assim, todas as coisas têm que ser desse jeito, e toda essa estrutura humana, de interpretação da realidade, que ela é muito própria do meu lugar, né, se for usar até uma expressão muito atual, do meu lugar de fala, do meu lugar de mundo, da minha cosmovisão, né? Que, mais uma vez, não é individual, porque vai ter um outro ídolo que é individual, que não é individual, eu costumo pegar essa mesma régua, essa mesma tabela de classificação e eu aplico isso na realidade. Eu vou dar agora aqui alguns exemplos para ver se fica mais claro, porque desde essa coisa mínima de antropomorfizar as coisas até coisas um pouco mais complexas. Por exemplo, hoje, uma dos trend topics do Twitter foi barulho no céu. Não sei se você acompanhou isso. Não. Algumas cidades do Brasil, em alguns lugares, as pessoas, pela manhã, ouviram um barulho no céu mesmo. Uma coisa meio quase apocalíptica, né? E aí, muitos interpretaram isso do seu lugar, né? Muitas pessoas religiosas disseram que era um sinal dos tempos, de que Jesus estava voltando e de que essa pandemia que a gente está passando era uma significação de todo um dos... Enfim, trouxe todo um arcabouço religioso, mas que nesse caso nem é por causa da religiosidade, porque também tem um outro ídolo que o Bacon vai falar sobre a religiosidade. Nesse caso é um arcabouço interpretativo. Você pega uma coisa da natureza e toda a sua visão de mundo que é religiosa, e ok ser religiosa, você interpreta aquilo a partir da sua visão de mundo.
Você não se abre para nenhum tipo de outra explicação, como algumas pessoas. Eu não cheguei a ver as explicações científicas todas, mas até onde eu acompanhei, parece que era alguma coisa em relação à movimentação dos ventos e tal. É uma coisa facilmente explicável. Enfim, então você pega isso e você aplica. Outros dois que eu trouxe aqui. Quando você crê em algo verdadeiro, seu, tá? E aí toda a sua comunidade, comunidade não só família, não é nada disso, mas só a comunidade que partilha das suas ideias, concorda com isso, e você vai aplicar isso na realidade a partir dessa interpretação, e nenhuma outra contraprova que fosse apresentada para você te moveria desse lugar. Então, por exemplo, quando se falou lá na Inglaterra, né? Ah, o isolamento vertical na época de pandemia funciona, vamos isolar só os que são grupo de riscos, mais idosos e tudo mais. É uma experiência local, que inicialmente parecia funcionar, tanto que a Inglaterra adotou por alguns dias. E aí, o que acontece é que, depois que se percebeu que essa experiência ela não funcionou, porque aumentou o número de casos, e aí os ingleses voltaram atrás, e aí pediu isolamento total e tudo mais, algum grupo de pessoas que concordava com essa primeira observação, com essa primeira testagem, não moveu-se desse lugar. Então a gente tem hoje no Brasil pessoas defendendo a ideia de isolamento vertical, mesmo com contraprovas. Ou seja, você naquele momento funcionava você acreditar, porque era o que você acreditava. Como, por exemplo, no momento que acreditou que usar máscaras era algo só para profissionais da saúde, que não funcionava para outras pessoas. Naquele momento, mas por isso o Franz Beck está dizendo, eu não posso me agarrar às verdades, nem às verdades científicas, porque elas são móveis também. Se numa testagem isso não se provar funcional, nem a verdadeiro, mas funcional, eu preciso me mover dela. Coisa então que muitas pessoas... E aí, o terceiro e último, que é o mais rápido de todos, e acho que abrange todos os outros anteriores, é essas verdades que a gente vê no WhatsApp. Você acredita naquilo, porque o seu grupo acredita, as pessoas aprendendo para você, o videozinho que veio, a notícia que veio parece muito verdadeira, e você não se move daquilo. Né? Você não abre mão daquilo, mesmo que, sei lá, qualquer outra pessoa te prove o contrário. Então esse é o primeiro ídolo. Então, aqui é esse momento de abrir mão até mesmo daquilo que para você faz muito sentido. Deixa eu só fazer um adendo aqui, porque eu vou eu vou preferir que você fale mais para que eu consiga tirar coisas da contemporaneidade e aplicar em Sócrates, porque a gente está falando de tempos bem diferentes, bem distantes, né? Então, o Bacon ele já tinha um contexto mais atual para ele aplicar isso, e Sócrates ele fala basicamente igual, eu não tenho um roteiro enorme de conceito para explicar de Sócrates. Não, é a aplicação que eu falei ali na introdução, e a gente pode acabar filosofando com esse método que ele apresentou. E aí, no que você falava sobre essa coisa do senso comum e essa informação, principalmente de WhatsApp, é interessante que a pessoa, nesses grupos de WhatsApp, ela não só ela recebe a informação, que ela não se importa de onde vem, mas ela pega essa informação, ela se prende à informação e ela joga para os outros. Né? Sim. E aí é o famoso, porque ela precisa de uma comunidade, né? Esse é o mais interessante. E ela, às vezes, a pessoa nem leu o que estava ali, nem viu um vídeo, nem abriu, ela simplesmente compartilha. Né? Porque ela viu aquele leitor de manchete, né? Então, ele lê, acha interessante o título e bota para frente. E aí o outro... Então... Pode tem a ver com essa ideia da tribo, sim. Da tribo mesmo, da gente tentar trazer mais gente para bater o tambor com a gente, entendeu? Quer dizer, quer emburrecer mais pessoas, é bem isso, né? É. E aí no que você falava aí do barulho, né? Eu não vi sobre isso, vou até dar uma lida depois, mas eu fiquei pensando que o ser humano, ele tem a mania de querer justificar tudo o que acontece. E ele quer justificar pelos seus meios, e é aquilo que eu falava, né, do preconceito, porque você se influencia pela sua própria vida, pelos seus preconceitos, então, nossa, choveu demais, não, vamos justificar essa chuva demais com, sei lá, com um tema religioso, com um tema apocalíptico, qualquer coisa, o ser humano ele vai pegar isso, né, porque ele tem essa necessidade, parece que o ser humano ele é carente de justificativa e de que algo explique o porquê as coisas estão acontecendo. E aí Sócrates entra, porque
Sim, o Sócrates acredita que tudo pode ser justificado, porque ele acredita que tudo pode ser conhecido na sua essência. Só que aí você precisa aplicar o método dele. Antes de você justificar aquilo com toda a certeza do mundo, você tem que perguntar o porquê. Né? Ah, o barulho no céu, por quê? Tá, porque tá lá na Bíblia? Não, peraí. Então vamos ver quais são os meios que a ciência, né, ela vai dar pra gente. E aí é onde entra a pergunta da nossa live de hoje, né? É indispensável ou não esse conhecimento científico? Né? Você estava falando do Sócrates, estava pensando justamente isso. O movimento de Sócrates se aproximar, com essa ironia dele no início ali, dessas pessoas, é meio que para movê-las dessa tribo que elas estão. Porque imagina, né? Quando ele chega perto de um artista, de um sacerdote, de um sofista, ele já está aproximando de uma pessoa que tem os preconceitos de tribo. Né? Da tribo dos sacerdotes, da tribo dos artistas, da tribo dos artífices, da tribo dos juízes, né? Pegar o julgamento do Sócrates, é exatamente ele tentando mover essas pessoas que não estão, de nenhuma maneira, dispostas a sair dali, desse lugar, né? E levá-las até esse momento de esvaziamento. Uhum. Né? Mas eu fico pensando que nessa ideia de tribo, parece que a confirmação de que tem gente pensando a mesma coisa que eu junto comigo torna o meu argumento válido. Isso daí em psicologia a gente chama de reforço, né? É um reforço, uhum. Nada mais do que isso. Porque eu não posso ser burro sozinho, eu posso saber que eu tô com a informação errada. Eu posso saber que eu tô transmitindo informação errada, mas a partir do momento que eu compartilho essa informação e eu sei que alguém vai continuar compartilhando, é porque aquele lá é mais burro que eu. Entendeu? É bem isso. Sim. Vamos lá. Então tem o segundo. E a gente eu sei que tem pessoas aqui falando sobre psicologia, sobre Platão. A gente vai responder, a gente vai conversar com vocês daqui a pouco, tá bom? E alguém rindo das tias do Zap também, vamos falar com elas daqui a pouco. Melhor. Bom, e aí tem os ídolos da caverna, que é o segundo grupo de idolatria, e aí eu também acho que nem expliquei muito sobre isso, mas a idolatria aqui significa essa colocação de algo no lugar de verdade dogmática, né? Uhum. Que seriam os ídolos mesmo, seriam os altares, né, da nossa mente. E aí o segundo ídolo é o ídolo da caverna. Esse aqui, ele é mais inocente do que o primeiro, porque, enfim, ele, por mais que ele seja mais individualizado do que o primeiro, ele advém das nossas dificuldades de lidar com as sensações físicas, as nossas confusões sensoriais mesmo. Uhum. Então, o que ele está falando aqui são as confusões sensoriais. E eu acho que conversa mais ainda com Sócrates, porque esse abandono dos sentidos que levam a gente diretamente a concluir coisas sem ao menos ponderar sobre elas. E aí ele está literalmente dizendo aqui sobre a teoria da caverna do Platão, por isso que é o ídolos da caverna. São essas sombras produzidas pelos sentidos. São as vezes que a gente é enganado por uma sensação de que está tudo bem e eu não preciso de nenhuma outra confrontação, de nenhuma confirmação que não seja os meus próprios sentidos. Então, se eu tomei aquele chá para aumentar, quando começou, eu vi isso muito no Brasil, até médicos, né, que até capitalizaram isso, uma médica, eu me lembro, de um perfil aqui no Instagram, que foi até criticada muito por isso, capitalizaram, por exemplo, chás, ou conjunto de remédios, ou fitoterápicos também, que aumentavam a imunidade, né, então assim, nossa, eu estou me sentindo muito melhor depois que eu tomei isso, que eu estou fazendo isso, essa simpatia, essas coisas, e aí eu acredito no que meu corpo está dizendo. E aí, sei lá, se eu peguei o Covid-19, eu estou infectado, e o meu corpo, por questões mesmo individuais, biológicas individuais, eu não apresentei sintomas, mas eu estou doente, eu vou dizer, não, foi esse chá que está me curando. Uhum. Então, assim, eu estou sendo enganado pelos meus sentidos. E aqui entram todas essas pessoas que a gente já comentou, né, de chá, simpatia, mas também aquelas teimosias dos nossos idosos, ou de pessoas mesmo que estão pouco informadas sobre o que está acontecendo, de pessoas que não se movem de suas sensações individuais. Né? Então eu acho que esse ídolo também é importante, e é importante falar sobre ele, porque eles são os que mais nos enganam, porque parece comprovadamente funcionais, porque eles passam
para nossa experiência. Não, mas comigo funcionou, tá tudo certo, entendeu? Comigo dá certo, desse jeito. Sempre fiz assim e nunca deu errado, entendeu? Então essas coisas que vão nos prendendo mesmo. Sim. É aquela coisa, né, que parece que tá tudo bem, né? Sim. E aí se tá tudo bem para mim, não importa, é só o outro fazer aquilo que eu fiz e que vai dar certo para ele também. Só que são realidades diferentes, são pessoas diferentes, são formas de pensar diferente. É complexo falar um pouco disso nesse cenário, porque a gente sabe que a gente tem informações embasadas, a gente tem informação, né, que é só você procurar, é só você ler, né, mas as pessoas, elas insistem. Elas querem, sim, insistir de que comigo tá tudo bem e é só você fazer igual que vai dar certo. Sim, não tem perigo nenhum, né? Se eu não tô aqui, né? Então, enfim. A terceira é são os ídolos do foro ou do mercado, que então tem a ver muito diretamente com a linguagem, né? E a gente pensar em mercado mesmo nessa questão de um gritar para o outro, de um falar para o outro, então, envolvendo essa estrutura linguística que é baseia, inclusive, nossas relações e nossa sociedade é toda baseada na linguagem, né? E aí ele vai dizer que a linguagem também, ela é ela é provisória. Ela é consensual, ela não é verdadeira, né? A gente entrou em consenso de que alguns termos são determinantes para alguns objetos. Chamar um objeto de copo não significa que ele é um copo. Uhum. Ou seja, isso é uma decodificação linguística para um objeto. Desde essas coisas muito simples, né? Ou até mesmo passando por situações de que a gente precisa clarificar mesmo nossos conceitos, né? Eu costumo brincar quando eu falo sobre isso, que a gente aqui em Minas Gerais entende muito melhor isso quando a gente vai falar assim, ô coisinha, faça essa coisa, aquele trem. A nossa linguagem aqui é muito menos específica, né? E a ciência, ela precisa ser cada vez mais específica para que não haja nenhum tipo de confusão. E aí a gente entra em locais, em lugares em que a linguagem, ela serve muito mais para confundir do que para orientar. Para orientar. E aí você até chegou a falar pouco, né, de alguns jornalistas e de alguns veículos de comunicação que eles funcionam assim, né? A ideia de que a linguagem, ela está ali, mas ela está mais como um acessório, como ornamento, e aí a gente pode falar até de sofistas, né, como Sócrates estava lá criticando, do que como um instrumento científico, sim, né? E também provisório. E também provisório, porque a linguagem também pode ser provisória. Porque hoje a gente também sofre do mal da popularidade, né? O que importa, sim, hoje é a audiência que você vai ter, não a consequência da informação. Uhum. E aí eu tenho que prender a minha audiência com todos os meus meios, e o melhor deles são as minhas palavras. Uhum. E as minhas palavras, elas têm que funcionar em função de uma audiência, e não em função da ciência, da verdade e tudo mais. Sim. Eu tava pensando quanto que a gente, essas palavras não tão específicas, não tão científicas, elas são danosas. Porque a gente tem ouvido nesses últimos tempos, por exemplo, voltando aqui para a minha situação, né, da pandemia que a gente está discutindo, que o que está acontecendo é uma gripezinha. Quando a gente pega isso é uma estrutura linguística, porque a gente já sabe conceitualmente o que é uma gripe, e a gente sabe muito, no português, o que é um diminutivo. Então a gente já está juntando aqui duas maneiras linguísticas de se expressar, uma mais conceitual e uma mais semântica, que fazem com que uma coisa que é totalmente séria pareça banal. Primeiro, que não é uma gripe. Porque uma gripe é uma gripe e um Covid-19 é um Covid-19. Ou seja, conceitualmente são duas coisas. Ainda que pareça. A gente tem o problema da aparência. Aquilo que parece não é. Justamente. Então, conceitualmente, não é a mesma coisa. E segundo, então tem o problema do nome, do conceito. O conceito não é o mesmo. A gente não pode chamar uma coisa de outra. Por mais que eles sejam parecidos. A gente não pode chamar. Porque girassol é girassol e rosa é rosa. São flores, mas flores diferentes. E segundo, é a questão do diminutivo, que tem uma intenção por trás também.
que a intenção de diminuir os aspectos tanto da doença, quanto também tem a intenção de suavizar os seus efeitos. Então, quando a gente usa a linguagem como um instrumento político, nesse caso, no meio de uma situação, a gente tá agindo de acordo com esse ídolo, que é o ídolo do mercado. É o ídolo do meu é mais barato. Porque aqui ele traz a ideia do mercado justo por causa disso. O meu é mais barato, 2 por 5, e o seu é 2,50. Sim. Entende? Porque é mais eu trago cômodo, a ideia mais cômodo. Até outros discursos, para terminar aqui, para te ouvir também. Até outros discursos, por exemplo, quando você fala, não, se esforce, trabalhe, a gente precisa voltar. Tá, não tá errado, sabe? Mas a maneira com que essa linguagem ela é transmitida, ela também tem instrumentos tribais atrás, né? Que são de ídolos de endeusar o lucro, de endeusar a produtividade e a que custo, tá vendo? A gente não desconstrói. Ao fazer isso, inclusive, porque pode parecer para alguns que estão me ouvindo, que eu estou aqui, sei lá, dizendo que não se deve falar isso, não se deve. Não é isso. O que ele está dizendo é. O que eu estou fazendo aqui, junto com o Bacon, é meio que um diagnóstico. Não estou dizendo nem que está, nesse momento, não estou dizendo nem que está certo nem que é errado, porque eu estou apresentando o conceito. Uhum. Ou seja, não se deve usar da linguagem para confundir. Sim. Eu tenho que ser cada vez mais específico. E se no meu discurso eu estou dizendo que eu quero que as pessoas trabalhem, voltem a trabalhar, eu preciso dizer o porquê. E os porquês efetivos, justos, do meu pensamento, não preciso maquiar o meu discurso. Porque aí fica tudo muito fantasioso, muito poético e coitadinho das pessoas que não estão trabalhando, entende? Então parece assim que a linguagem ela não está em função da ciência. A linguagem está em função de interesses individuais. Que, por outro lado, você pode muito bem unir a linguagem com a ciência. Né? Porque Sim. a ciência, para ela ser transmitida, ela precisa da linguagem. Mas aí claro. Você precisa tomar o cuidado de qual forma você vai usar essa linguagem. Como que você vai falar, como que você vai aplicar... Né, se você vai fugir do resultado daquela ciência, se você vai enviesar para os seus preconceitos, para aquilo que você acha que é correto. Né? Então, porque eu costumo falar muito desse autoconhecimento, dessa influência que nós temos sobre nós mesmos e acabamos querendo colocar em cima dos outros, porque é esse o caminho que Sócrates leva a gente. Né? Quando ele fala o conhece-te a ti mesmo, a gente pode entender como um constrói a ti mesmo, constrói-te, né? Então, é um caminho de construção, o caminho de conhecimento. Né? Você se constrói a partir do momento que você começa a conhecer, que você vai buscando o conhecimento, porque você se forma e o conhecimento ele te forma, né? Mas o conhecimento verdadeiro, que quando a gente fala, e tem até uma... no diálogo sofista de Platão, que aí Sócrates e Teeteto conversando, o Sócrates vai falar que a gente aplica muito as palavras e os conceitos eu conheço, eu sei e eu falo, mas de forma errada. A gente não sabe o que a gente está dizendo quando a gente fala eu conheço, quando eu falo eu sei. Na verdade, eu não sei o que eu estou dizendo. Uhum. Né? Então, é sempre um problema de conceito, entender o conceito, entender a linguagem, como você falava. Né? E aí, Sim. eu queria trazer também um artigo que eu li de um psicólogo, o Mauro de Oliveira Magalhães, ele é do Sul, e ele faz um artigo sobre aprendizagem como disciplina de diálogo. Né? E essa ideia do diálogo que você fala e que você ouve. Né? O diálogo nada mais é do que dois logos, né? Então, eu falo, você fala, eu ouço, você ouço. A partir do momento que você fala e você se fecha, já não é um diálogo. Né? Se eu falo e eu digo que eu tenho a verdade e o ponto final está dado, não existe diálogo. E aí o Mauro de Oliveira, ele fala o seguinte, assim como Sócrates sentiu que o criticismo era necessário para desviar os retóricos sofistas, nós ainda sentimos que as pessoas inteligentes têm o dever de guardar a sociedade contra ideias loucas e nobres. Existem, e aí eu vou até completar ele, porque ele fala que a gente pode guardar a sociedade das ideias loucas e nobres, assim como nós podemos apresentar ideias loucas e nobres sendo verdade. Uhum. Né? Interessante essa coisa das ideias
Porque elas são perigosas também, né? No Sim. sentido de que é muito mais fácil não querê-las também. Mas eu acredito Porque que. são. É, mas eu acredito que alguém precisa intermediar esse negócio aí. Alguém tem que entrar no meio, entende? Sim, Entre o sim. senso comum e entre, talvez. A gente. Vamos falar então de um conhecimento científico verdadeiro, mas que também não é passado de uma forma que as pessoas entendam dentro do senso comum. Isso também existe, né? A gente não pode fechar os olhos de que a gente poderia estar fazendo uma live aqui simplesmente falando de conceitos filosóficos que ninguém ia entender nada. Mas a gente simplifica isso. Então, eu acredito que alguém precisa fazer isso, né? Pegar o conhecimento científico e entrar no meio e falar, olha, é para todo mundo. Essa é a ideia Isso. que eu comecei o meu blog. Eu não quero jamais diminuir a filosofia. Eu não quero falar que a filosofia ela é vazia. Não, mas eu quero começar do raso para quem precisa aprender a mergulhar no raso. Entende? E esse é o caminho de Sócrates. Você quer mergulhar? Quando você mergulha, você alcança a essência das coisas. Você conhece a causa última das coisas. Mas só que para você chegar lá, você precisa pisar na areia, você precisa passar pelo raso, e você vai chegar lá. Só não desistir. Só que tem gente que cansa, né? No meio do caminho. E eu tô pensando que é justamente essa crítica que o Bacon faz a Platão e a Aristóteles, que fizeram de um ensinamento socrático. Eu não sei o que que eles fizeram. A verdade é que eles dificultaram o caminho. Para o Bacon, eles dificultaram o caminho. Porque eles sistematizaram, eles criaram teorias muito abstratas, até o próprio Aristóteles fez isso, por mais empirista que ele fosse, mas ele faz isso enquanto ele traz a questão da lógica, ele faz a questão. Então, por isso que é o novo órgão que ele vai fazer aqui. Então, ele está trazendo essa ideia de que a ciência ela tem que funcionar para todo mundo. Ela tem que ser aplicável para todo mundo, e ela não adianta eu ficar aqui mexendo com conceitos, já que está falando de linguagem, que eles não alcançam ninguém. Mas você não pensa que também pode ser um problema de contexto histórico, como eu falava no início? Que as ferramentas que Bacon tem não estavam a favor Claro. De Platão e Aristóteles. Não, eu leio o Bacon aqui e fico pensando assim, cara, você tá chateado com esses com os Eu acho trolls, que com o Platão, mas é muito eu penso rigoroso. assim, eram as ferramentas que eles tinham, Sim. não é? Mas, ao mesmo tempo, o que eu sinto, de outra maneira, é que ele não tá falando exatamente, ele não tá confrontando exatamente o Platão, o Aristóteles, o Tomás, o que ele faz. Ele tá confrontando o que fizeram com esses pensadores. Entendeu? Então, assim, ok, vocês fizeram isso que vocês puderam conta na época de vocês. Mas depois disso, todo mundo ficou meio que se dando tapinha um no ombro do outro, entendeu? Peraí, isso aqui é pra quê? Né? Quantos séculos a gente vai ficar falando de Aristóteles? É meio isso que ele tá querendo dizer. Quantos séculos mais, né, já se passaram aí 10, 15 séculos, quantos séculos mais nós vamos ficar aqui falando de Platão e de Aristóteles? Quantos mais? E a gente não vai sair do lugar, sabe? E aí ele fala, tantas invenções que melhorariam a vida do ser humano, então a filosofia, ele meio que puxa a filosofia para essa uma inovação, vocação será? De prática também, entendeu? Entendi. Então eu penso assim, que na verdade não é tanto contra eles, é contra o que fizeram deles, entendeu? Mas é claro, ele é bem extremista, tá? Chega um momento assim que eu fico, calma, respira, vai estar tudo certo. Mas eu vejo que é meio que essa ansiedade de dizer assim, a gente é capaz demais, sabe? Por isso, resumindo essa ideia de saber é poder, a gente pode saber muita coisa, a gente pode fazer muito com as coisas que a gente pode saber, e a gente tá aqui falando sobre essência, sobre fundamento, sabe? Isso não vai levar a gente a lugar nenhum, né? Eles ficam tretando, né? Sim, porque assim, eu sou, como eu falei, eu sou muito aristotélico, muito tomista, sabe? Então eu tenho uma coisa assim, só que o que... Dói um pouco. Dói, é verdade, por isso que eu defendi ele. Mas eu entendo esse ponto de vista. Mas eu também briguei com ele aqui. Eu entendo. E aí outra coisa... Não, eu vou lendo você, calma, calma. Uma outra coisa que a gente pode trazer para a discussão, dentro dessa busca de conhecimento, conhecimento verdadeiro ou não, e aí até uma coisa que eu queria perguntar pessoalmente para você, você acredita que existe uma verdade relativa? Ou existe verdade relativa? Nossa, é super paradoxal, hein? É. Verdade relativa, exato. Né? Ai, nossa, eu prefiro que você me pergunte em quem...
Porque verdade, eu penso em uma espécie de universalidade. Não, verdade que eu... Tá, vamos então pro particular. Algum conceito, sei lá, deixa eu pensar. Não sei, não vem nada na cabeça agora, mas algum conceito que você pense que possa ser relativo. Em último, sabe, que você não consiga chegar na essência dele. Você pensa que... Ah, nossa, a gente vai ficar aqui de lados opostos. Entendi o que você está perguntando. Sim, na verdade, eu não gosto da ideia de relatividade. Mas funciona do mesmo jeito que eu vou falar aqui. Eu penso que as verdades, elas são aplicáveis ou não. Entende? Assim, no sentido de que funcionais ou não para uma potencialidade... Ah, enfim, não posso deixar de ser nietzscheano, né? Mas uma potencialidade da vida ou não, entendeu? É o que, eu meio que vou com Nietzsche, sabe? Assim, se essa ideia, ela promove vida, tipo, beleza, vamos usar ela até ela ser funcional. Agora, se ela não promove vida, e aí eu prefiro descartá-la. Isso, nesse sentido, é relativo. Não, entendi. Mas é mais no sentido de a funcionalidade dos corpos do que de interesses próprios, particulares. Por isso que nesse campo aqui, a gente vai voltar na coisa que a gente já falou na live passada, eu sou muito tranquilo quando se fala, por exemplo, de religião, de qualquer tipo de crença, de fé, porque eu acho que esse tipo de leitura de vida e de mundo funciona muito para algumas pessoas. Então, para mim, essa é uma verdade para a pessoa, e que se ela produz vida, o que eu vou ficar aqui falando para não ser? Entendeu? Ao mesmo tempo que eu acho que para outras pessoas, outras ideias fazem mais sentido. Né? E isso também não é, e aí aqui é importante, isso que não é para sempre também, sabe? Tipo, no meu ver, se hoje faz sentido ser religioso, hoje faz sentido ser mais científico, e, isso, no sentido, e aqui na ideia de sentido é essa ideia de produção de vida. Amanhã pode ser que não, pode ser que eu encontre outra maneira de produzir vida, e isso não me exime de responsabilidade nenhuma, entende? Sim. A gente pode entrar em outra seara aqui de discussão. Não. Boa resposta. Porque eu falava dessa coisa, porque eu tenho um problema muito grande entre assuntos que te levam para pensar em horóscopo. Ó, eu tenho um problema com horóscopo. Com uma coisa meio coaching, sabe? De que vamos falar só do positivo, que vai dar tudo certo na sua vida, que você vai conseguir ser rico em uma semana, enfim, sabe? E sobre você mentalizar que vai acontecer. Tipo ideia de atração, né? E para contextualizar isso que eu tô falando, que não foge do nosso tema, são tipos de conhecimento, né, que eu posso abraçar para mim como verdades absolutas. Eu não acredito em verdade relativa justamente pelo paradoxo que a palavra relativo já traz. Sim, né? Por isso que eu... Exato, só que quando você pensa em um conhecimento como um horóscopo, eu confesso que eu tenho que estudar muito mais sobre isso. Eu quero saber mais sobre isso, mas eu não vejo isso como um conhecimento que eu consiga alcançar a essência última dele. Entende? Sim. Como algo que de fato justifique que isso muda a minha vida ou que isso prevê a minha vida. Entende? Eu sei pouco também. Eu tenho uma amiga astróloga, inclusive já gravei um vídeo com ela no canal, meio de zoeira, enfim, mas ela apresentou as teorias lá, todas. E sobre a astrologia, eu tenho interesse porque, por ela, eu ultrapassei aquele limite de achar que a astrologia é tipo previsão, sabe? Previsão, arquétipo e tudo mais, de personalidade e tudo nesse sentido. Mas mais para uma visão mais estrutural do universo, de como que os corpos se comunicam, vai mais para esse lado. Eu não tenho interesse mais de aprofundar, mas assim, eu vejo uma inspiração clássica, quase científica. Não significa que é ciência, não estou defendendo isso aqui. Mas é uma inspiração quase científica de entender o funcionamento dos corpos e como é que eles se comunicam. Tem uma inspiração científica aí. Leibnizianas, sabe? Sim. Eu tava até falando com ela esses dias, estuda Leibniz, pra você ver que tem muita coisa que você tá pensando que ele falou. E aí, eu tenho dificuldade justamente com aplicabilidade.
Porque a gente já... Mas eu acho que essa aplicabilidade, ela está em todo lugar, sabe? Você pega uma aplicabilidade da filosofia, da astrologia, da religião, se você aplicar de uma maneira muito básica, ela vira qualquer coisa, entendeu? Então, uhum. quando você fala assim, você pode fazer esse uso meio chin-fim de qualquer coisa. E aí eu tenho meio a preguiça mesmo também de falar essa questão. Eu gosto da zoeira, sabe uhum. assim, até... do signo, de brincar, de descobrir e tal. Eu acho que esses são assuntos que aproximam as pessoas, mas eu não tenho nenhuma pretensão. Então, se de, por fosse, exemplo, mas de... se fosse só aproximar, tava ok. Eu tenho raiva disso, uhum. porque isso também separa. Sim, entende? Sim. Aí você chega pra alguém sim. e... Cara, eu já ouvi... Eu tô falando, eu trabalhei por 3 anos e meio no mundo da moda, no mercado da moda. Uhum. Cara, na moda isso é muito arraigado. E eu vi, assim... pessoas deixando de iniciar uma amizade ou qualquer tipo de relacionamento porque, ah, porque eu sou Áries, ele é escorpião, isso não se combina porque a lua tá lá no caramba aí. Cara, de onde isso, sabe? E aí eu ficava me perguntando de onde vem esse conhecimento, de onde vem esse pretexto de que eu não posso me relacionar com aquela pessoa porque ela é isso. Não, isso aí é banal. Cara, né? é muito ridículo. Né? Mas isso tá muito dentro dessa coisa de conhecimento, né? Quantas pessoas elas se submetem a esse tipo de conhecimento e elas se deixam dirigir por isso? E quando eu falo que aproxima, a meu ver, é mais no sentido assim, de conversar, de rir. E também até de ter um assunto, né? Ao invés de falar que o dia tá quente, o dia tá frio, ou choveu uhum. hoje, não é mesmo? Qualquer coisa, eu perguntar, tá, qual que é... Ah, esse tempo tá acabando aqui. Essa primeira parte. Né? 20 segundos, mas eu vou fechar essa ideia e aí a gente começa outra. Essa coisa de ser, qual que é o seu signo? Ah, tá, então, ou seja, você tem essa característica? Tenho, tal, não tenho. E aí, bom, pra mim é desse jeito que funciona. Sim. Agora, passou disso, de limitação de convivência, eu acho que é prejudicial. Então, eu acho que esse último ídolo tem tudo a ver com essa questão do signo que você falou aí. Tá, tem a ver com isso, porque é o ídolo do teatro. Ah, e esse ídolo do teatro é o ídolo de teorias. Ele vai falar de teorias filosóficas, religiosas, políticas, científicas, ou neocientíficas, ou protocientíficas, que estão muito fechadas, muito prontas, e não abrem para debate. Ou seja, já se constrói uma apresentação teatral de papéis muito definidos, né? E é como se fosse uma peça pronta mesmo, que não tem nenhuma mudança, e você só assiste. Então, nesse sentido, a astrologia é uma peça de teatro, a teoria aristotélica, qualquer outra teoria filosófica, tá? Para ele, é essa peça teatral, e qualquer outra teoria científica também, que não se abre para mudança. E aí, aqui, eu trouxe, como eu estou trazendo esses exemplozinhos tão inocentes, eu trouxe aqui, de novo, aqui teorias que a gente tem ouvido, né? Tantas aí... como, por exemplo, olavistas e terraplanistas e, sei lá, sanitaristas também, que a gente tem ouvido nos últimos dias, que são teorias prontas, ninguém está disposto a abrir mão da sua visão de mundo e sobre ela quer se pautar, entendeu? Então, são essas teorias... São negativas também pro Bacon. Então, teria que abrir mão de tudo isso. Seria uma limpeza geral mesmo, então, da mente para conhecer. Vou terminando, então, com minhas últimas colocações. Seria, então, que eu acho, como toda discussão filosófica, a gente precisa ver em que tempo que esse cara falou e debatendo com quem. Então, a gente não está aqui para defender este ou aquele pensamento, a gente está para apresentar. E, como eu disse, eu tenho aqui... as minhas aproximações com ele, nessa ideia de que a gente precisa, sim, se questionar, se criticar e de colocar nossas próprias verdades à prova, mas também eu tenho aqui as minhas críticas, né? Tem que ficar mandando ele ficar calmo toda hora, tem que falar, tentar pensar nesse anacronismo também, que ele está pensando em outro tempo, com outras tecnologias e tal. Então, mas eu acho que funciona. Eu acho ele um pensador injustiçado, tá? Porque muito do que o Descartes, do que o Hume, do que outros pensadores, até sociólogos pensaram depois dele, estão aqui. Que é o Conte, sabe? Está aqui nele e eu acho que, enfim, ele não escreveu tudo o que ele quis, mas ele deixou algumas anotações e muitas pessoas espertinhas
pegaram ali e seguiram as ideias dele. Ele não conseguiu fechar a obra magna dele, que seria esse novo órgão, seria a segunda parte. Então, ele não conseguiu fechar. Mas eu acho ele injustiçado, eu acho que é sempre bom trazer ele de volta, porque a gente está numa época cientificista e é perigosíssimo esse cientificismo. A gente não trazer também humanismo para ele, entendeu? Então, não é a todo custo que a ciência tem que estar, não. A gente tem que falar um pouco de humanismo também. É isso. Sem querer exagerar, o nazismo fala por si, né? Uhum. Sim. E aí, então, vamos finalizar aqui, então, com Sócrates. Acredito que a gente tem sempre muito para aprender com ele, né? Essa é a base da filosofia dele. E, acima de tudo, eu sempre também insisto que Sócrates é aquele que leva a gente a caminhar para dentro, né? É um conhece-te a ti mesmo eterno. A gente sempre tem muito a conhecer sobre nós mesmos, sobre o que nós achamos que é verdade, sobre o que nós julgamos que é correto moralmente, eticamente. E temos muito a continuar nesse caminho aí de conhecimento de si mesmo, né? Então, se você tem dúvidas sobre conhecimento, tem dúvidas sobre verdades, vá atrás. Aquilo que eu falava no final da última live também, tudo que a gente falou aqui, tudo que a gente sempre falar, vá estudar o porquê nós falamos, como nós falamos, onde buscamos, né, as fontes de todas as coisas, as fontes de artigos, as fontes de livros. Porque, assim, se você fosse ficar ali pautado em conhecimentos de WhatsApp, conhecimentos de jornais, manchetes, a gente não chega a lugar nenhum. Em última instância, o conhecimento ele sempre vai nos levar para dentro de nós mesmos, a conhecer nós, o nosso coração, a nossa mente, a nossa forma de pensar. Esse método socrático é isso. É um conhecimento a partir de mim. Mas só que um a partir do eu sem preconceito. Um eu não preconceituoso. Um eu que consegue tirar de mim todos os preconceitos, todo aquele achismo de que eu tudo sei e nada mais preciso aprender. Eu coloco-me no lugar de humilde daquele que eu preciso aprender com quem se diz saber mais que eu, e que muitas vezes realmente sabe, e que nós temos hoje, sim, a capacidade de abaixar a cabeça e dizer eu não conheço, eu não sei, eu preciso aprender, né? Não entremos nessa cultura de super orgulho, né, de um super ego que tudo domina, tudo sabe e não precisa do outro, né? Sozinhos não somos nada. Muito bem, vamos ver se aparecem aí as perguntas. Eu já, assim, enfim, as da outra live ficaram, mas nem eram perguntas, eram alguns comentários mesmo. Então, se você está aí ainda e quiser falar alguma coisa, agora é o momento. Vou pegar aqui da Alita primeiro. Não conheço muito o pensamento do Francis Bacon, porém já estou com interesse. Por onde começa a leitura? Poxa! Então, tem um livrinho dele que não é nada científico, mas é interessante porque ele meio que... ele é fácil de entender, que chama-se Ensaios. Então ele tem ali, sei lá, mais de 50 capítulos, mais de uma página e meia, que ele fala sobre tudo. Amizade, amor, interesse, sei lá, um monte de coisa que ele vai falar. E aí eu acho bom para você pegar um pouco do lado do humanista dele, que também é pouco falado. São ensaios, então são coisas mais superficiais, não são nenhum tratado e tal. E depois, eu não indico ir direto para a obra, não, sabe, do novo órgão. Eu prefiro que você leia, inclusive é o material básico que eu usei aqui hoje, que é o que você tinha indicado, é o Reale. Com o volume 2 aqui, não, onde ele está falando. Então, eu gosto. Até, o Reale é muito bom até a modernidade. Porque ele trata com cuidado cada um dos filósofos e ele cita as obras, ele faz um trabalho muito bom. Quando chega na Idade Contemporânea, ele faz um apanhado geral, enfim, né? Mas até a modernidade. Mas até na modernidade é bom, sabe? Assim, é claro que ele é especialista nos clássicos. Né? Mas até a modernidade eu sempre indico, você pode ir também pelo Russell, tá? Mas eu gosto bem do Reale, porque eu acho que ele é bem didático. Mas enfim, você quer ler o Bacon, pode ler os ensaios, que é legal, e aí depois você vai se virando ali mesmo. Eu não li, o que eu li mesmo é um pedaço, na época da graduação, um pedaço bem grande da obra dele,
e li há pouco tempo esses ensaios. E li hoje, para relembrar tudo, o capítulo do Real. O que mais, gente? Perguntas, comentários? A gente perdeu todos da outra live, como sempre. Vocês já tiveram que aprender isso. Meu irmão, vocês querem... fala, Davi. Querem comentar alguma coisa? Estão doidos? Alguém tinha comentado da outra live lá dos cantores, a gente já vai deixar vocês sofrerem já, gente. Alguma pergunta, gente? Não sei, acho que não, né? Acho que não. Fechou. Não, boa noite, Giovana. Giovana? Gio. Você tinha falado alguma coisa na outra live, Ju. Para a próxima... tá, a Gabi, que é Gatos da Estrada aí, conheço. Para a próxima live, vocês podem indicar um texto para eu ler antes? Sim, eu acho uma boa ideia, hein? A gente indicar pelo menos um artigo, um vídeo, alguma coisa para a pessoa chegar na live já com um pouquinho de bagagem, né? Uma pré-ideia. E outra coisa, para a próxima live, a gente vai marcar dia de semana. Que hoje a gente viu o pessoal também tá bebendo em casa, sofrendo. Peraí, ela perguntou aqui alguma coisa. Ela perguntou sobre a Lei do Gatão, e eu tinha justamente pensado em a gente fazer a próxima sobre isso. Eu falar sobre o Gatão e você sobre outro. Deixa eu fazer uma mini propaganda rápida enquanto a gente não tem pergunta nova. Amanhã no canal, vai ser no YouTube mesmo, eu vou fazer uma live pra gente estar comentando filmes esses tempos também. E eu fiz uma enquete com os meus alunos e eles preferiram, olha só, falar sobre Matrix, então a gente vai falar sobre teoria da caverna, enfim, várias coisas, mas não só isso, né? Falar também de Descartes e tal, através do Matrix. Então, se alguém tiver interessado, vai ser lá no canal no YouTube. Pronto, fechei a propaganda. É porque você me fez lembrar. Que mais, gente? Então a próxima a gente pensa sobre isso. Sim. E aí a gente pensa nos temas antropológicos, como a gente tinha conversado. E aí é legal isso. Que vocês escolham, né? Sobre amor, é uma boa. Morte. Eu acho que é deixar eles escolherem, né? E a gente prepara e traz. A gente pode fazer assim, a gente pode citar uns quatro e fazer aquela enquete em algumas nossas redes e a gente toma as notas depois. As notas. O professor não sai de mim, não. Gente, tem mais alguma coisa? A gente pode encerrar para vocês beberem a sua cerveja e seu vinho? É isso? Então eu vou deixar para vocês as que estão ainda. E lá no perfil, você não tá pelo perfil do Lucas, mas pode ir lá no perfil do Lucas. Soy Lucas, _. Você pode clicar lá, seguir, tá? Põe aí no seu perfil. Porque ele tá produzindo também conteúdo do blog dele, gente. Filosofia do Hoje. Textos muito bons, aplicáveis, assim, fácil entendimento. Eu acho legal isso. E também, se quiser me seguir lá no canal no YouTube, Filosofares, tá? Fica aí também, uma dica de próxima live, dicas de livros. Tá quarentena? Muito ampla essa pergunta. Você quer indicar um? Direto assim, né? Eu tenho lido coisas, mas... Eu tenho lido um, tá aqui do lado, ó. Tem nada a ver. Com nada a ver. Como é que tava aqui do lado? Você lê bastante psicologia. Se quiser indicar algum. Eu sei que tá. Que tem, enquanto você pensa aí, tem uns livros da Autêntica lá na Amazon, inclusive vários do Freud, estão com 40% de desconto. Se quiserem olhar lá, tem bastante coisa. Mas pode indicar. Você falou de Freud, deixa eu só fazer uma observação aqui, nada a ver do que a gente estava falando, mas quem for assistir ou quem já assistiu, não sei, Freud. Tá na Netflix. Se você for assistir, cuidado, Freud não é nada daquilo, tá? Que recolocam ele na série. Tem, assim, uma fantasia muito grande da história dele, da aplicação do método dele. Não é uma série, psicologicamente falando, muito boa, tá? Não é, como a gente falava do conhecimento, não é um conhecimento científico, então a base daquela série, mas vale a pena ver, dá para conhecer mais ou menos um pouco do que ele pensou em fazer,
mas não é de Freud. E não é uma biografia, né? É, não é de forma alguma uma biografia de Freud. Ele não era tão drogado daquela forma, a relação dele com a cocaína era totalmente diferente, então é bom ter uma base antes aí. É, eu falei, um aluno me procurou essa semana, tô assistindo, posso... Não, pode assistir, se divirta, mas... Voltou? Ó, você pediu pra indicar, eu peguei um livro que tá do meu lado aqui, então eu comecei a ler, eu também achei a série bem fraca, eu queria uma série biográfica. Pois é, Débora, eu tava super ansioso pra essa série quando disseram que ia ter, e aí a Netflix fez esse favor, né? Mas enfim, ó, deixa eu indicar, tô com ele na mão. E nada a ver também, tá? Mas eu tô gostando muito desse livro, que chama-se No Tempo das Catástrofes, é da Isabelle Stengers, e ela vai conversar um pouco sobre o quanto que, não tem a ver com pandemia, porque, enfim, esse livro de 2008, mas quanto que esses desastres ecológicos, e aí eu tenho pensado a aplicação dele também no tempo de agora, ele evidencia cada vez mais a ideia de luta de classes, ele evidencia cada vez mais a ideia de segregação, e ele evidencia cada vez mais o sofrimento dos pobres e do terceiro mundo, mais evidenciado aqui. Então, eu tô bem no começo, não, já que só pedi uma indicação, tava aqui do lado, enfim, queria indicar, tá? Bom, e aí, gente, podemos ir? O que vocês acham? Alguns últimos comentários? Nossa, parece ser muito bom esse vídeo. Sim, eu tô gostando muito. É de uma coleção, tem outros. Ah, tá? Os que eu vou indicar vão ser esses dois aqui, ó. Eu li uma semana, do C.S. Lewis. Ah, do C.S. Lewis. A Abolição do Homem e A Última Noite do Mundo. A Última Noite do Mundo, assim, ele é perfeito pro que a gente tá vivendo agora. Que ele vai tratar, assim, de um tema bem apocalíptico, só que de uma forma moral, né? C.S. Lewis, claro, ele era religioso, então ele vai ter um cunho religioso na fala dele, só que a moralidade que ele coloca é muito interessante, né? Ele leva a gente a pensar sobre os nossos atos, sobre a nossa preparação para a morte, se realmente estamos prontos para o último dia. Então, esse é A Última Noite do Mundo. E fora que essas edições aí são lindas, né? Nossa, por mim eu comprava todos, não tem dinheiro. Um primor? Não, eu fico apaixonado com essa capa dura, não é? Eu acho lindo, lindo. Lindo, lindo. Então, gente, é isso? É isso. Muito bem. A gente se vê em 15 dias. Com outro tema, a gente vai ouvir de vocês as sugestões, né? Voltem, indiquem e a gente volta. Isso. Fala pra gente também lá nas nossas redes qual é o melhor dia pra você acompanhar, tá? Porque a gente também quer alcançar mais pessoas. E, se der tudo certo, acho que vai dar, tá? Essa semana vai estar disponível essa live lá no meu canal também, no Filosofares, beleza? Então tá bom, gente, um abraço. Vamos sofrer, como dizem alguém, vai sofrer agora com o Jorge Matheus. Até a próxima, gente. Obrigado, Lucas. Obrigado. Tchau.